É meu irmão ele também, Quem que é tá o ligado? melhor hoje em dia? P1? É. Porra. Pode falar a verdade, mano. Sinceridade? Sinceridade. Sinceridade? Mano, tipo assim. Pra mim, porra, o melhor de tudo sempre vai continuar sendo o paizão, tá ligado? Que é paizão? Indiscutível. Ah, tá, O o Harry. Harry. Sim. Peraí. Oi, Vini. E vocês, chat? Quem que é o Na melhor? praça, cara. Deixa eu. Tipo, pra mim sempre vai ser o paizão, tá ligado? E, mano, porra, eu acho que eu tô vindo forte, tá ligado, mano? Acho que eu tô vindo forte. Você tá vindo Mas, forte, tipo, mano. pela história eu ainda coloco o PT, tá ligado? Eu falei esses dias, pra mim o top é, tipo, Raridade, PT e eu, tá ligado? Certo. Pra mim, tá ligado? Caralho, Sendo colocou muito nome honesto. no bolso aí, tá, malandro? Ai, caralho. Sendo honesto, tá ligado, mano? É Bota que, fé. porra, é que eu não sou, porra, ainda não sou tão antigo aí, porra, pra falar, tá ligado? Mas é a minha opinião. Certo. Não, justo. Falou, tá falado.